E aí galera, beleza? Bem-vindos ao canal Meu Zoológico. Meu nome é Jonathan Oliveira e vamos fazer mais um vídeo aqui pra vocês. Vocês já estão vendo esse aranha, então vocês vão. Caraca, esse é o filme Aranha, não. Neste momento mesmo que vocês estão assistindo esse filme, olha. Esse vídeo aqui eu estou editando e colocando o um vídeo no YouTube pra vocês sobre a Lagartixa de Cristo. Então tem um vídeo que vai sair depois desse daqui sobre a Lagartixa de Cristo, que vocês vão assistir, vão gostar pra caramba, beleza? Um animal diferente, então vocês não vão ver caranguejo. Tô fazendo esse caranguejo que é sexto, então eu vou querer, acho que eu vou tentar fazer para vocês pelo menos ter dois vídeos a semana, algo novo. Mas toda sexta-feira eu vou tentar fazer um vídeo alimentando as caranguejeiras. Então toda sexta-feira vai ter um vídeo alimentando as caranguejeiras, talvez outros animais, mas hoje a gente só vai fazer as caranguejeiras, beleza? Então a gente vai começar aqui pela minha Cobalt, na Cobalt Blue, a minha GBB, que é Green Bottle Blue. A gente vai começar por ela. Eu vou pegar o grilo e vou soltar lá dentro pra ela. E a gente vai ver a reação dela. Acho que ela tá com bastante fome. Vou mostrar ela pra vocês. Ela aqui eu mostrei no vídeo anterior. Não sei se vai estar. Aí tem uma cor muito bonita. Então vai ficar melhor do que isso depois. Aqui tá o grilo. Vou soltar o grilo. E ela já tá indo atrás do grilo. É uma espécie de caranguejeira que faz bastante teia. E aí, que lindo, hein? Aí, bastante fome ela tá. Olha o laranja nessa caranguejeira. Em cima dourada, as perninhas azuis. Quando ela depois vai ficar tudo dourado e ela vai ficar com as pernas todas azuis. Vamos para a próxima agora. Minha próxima caranguejeira vai ser a nossa OBT. Eu vou soltar o grilo lá dentro. Se der, não. Porque... E ela deve estar morrendo de fome também. Aí dá pra ver ela um pouco, ela vai se esconder de novo. Ela é pequenininha ainda, mas quando ela crescer, ela vai ficar totalmente laranja. Um laranja com amarelo lindo, maravilhoso. Vamos pra próxima caranguejeira agora. Aqui temos a nossa pequena andorinha dos cabelos cacheados. A nossa andorinha curly, curly hair. Ela também é conhecida como a mexicana. Também deve estar com bastante fome. Ela também trocou de pele ao mesmo tempo com a GBB. Legal, hein? O grilo do tamanho dela. Bom, vamos para a próxima caranguejeira agora. Aqui nesse pote eu tenho a caranguejeira mais cara da minha coleção. A nossa P. metallica. A Poke. Nossa. E é uma caranguejeira bastante cara. Esses grilos são chatos. E eu acho que ela também está com fome. Nossa, que legal, hein? Olha que lindo. E olha, já está aparecendo começando a aparecer um pouco azul dela. Não sei se dá para ver bem, mas está começando a aparecer um pouquinho do azul dela. Quando ela trocar de pele de novo, eu vou trocar e vou colocar ela em outro lugar. Aqui temos a minha Chilean Rose Hair, que é a nossa caranguejeira chilena que quer escapar. Quer dar um oi que faz tempo que eu não coloco ela na minha mão. A bunda dela está bastante, como fosse quase escura. Então eu acho que ela tá para trocar de pele.
Já é bastante adulta ela. E acho que ela não vai querer nem saber de comida, ela quer sair. Ah, é. Bom, a Sônia, que é o nome dela que eu coloquei nela desde que eu comprei ela, queria sair para dar um oi para vocês. Ah, não são todas as minhas caranguejeiras que eu coloco na minha mão. Das minhas grandes, essa aqui é a única que eu realmente confio nela. Ela nunca me mostrou sinais de defesa ou querer me morder. É uma caranguejeira bastante dócil. Só se ela querer morder hoje. Mas vocês estão torcendo aí pra acontecer. Mas é uma caranguejeira. Ah, sei lá, parece um cachorrinho. Tipo, ela saiu aqui, ela gosta de passear, então é muito legal. Olha o tamanho do quase tomando a minha mão. E tem caranguejeiras lá fora que ficam maior do que ela ainda. Deixa eu ver se ela coloca ela de volta aqui. Porque daí a gente dá de comida pra ela. Tô com uma mão aqui, colocar ela de volta e tentar gravar é difícil demais. Da bunda dela, tô brilhando, parece que vai trocar de pele já já. Aqui temos a nossa babuna africana, do chifre africano, né? A Sônia não quis comer, então tive que colocar ela de volta. Ela só quer passear mesmo. Soltar um grilo lá dentro. E com certeza ela vai pegar dois grilos. Eu abri, ela se assustou um pouquinho. E não sei se vai acontecer, é possível que aconteça, mas o que eu curto mais das caranguejeiras é o. Do nada, assim, elas são muito rápidas. Você vê o bote. Vê só. Legal, né? Então, esse chifre aí que vocês veem na cabeça dela aí, ela é conhecida por causa disso aí, ó. Ela vai pro lado, pro cantinho dela que se esconder. Tamanho grande dela também, peguei ela já grande. Vocês viram lá no vídeo, lá quando eu comprei ela. Vou pegar outro grilo aqui. E opa, já pegou. Soltei lá, ela já pegou outro grilo. Dois grilos pra ela já. E ela vai se esconder, se proteger. Uma caranguejeira bastante linda. Vamos pra próxima caranguejeira. Aqui nós tem a nossa Sun Tiger, a venezuelana tigre. Que faz tempo que eu não vejo ela. Ela vem que sobe em cima aqui, mas daí. Quando eu vou abrir a caixa para ver ela, ela sai correndo. Não sei, talvez o grilo faça que ela saia para comer. Legal, hein? O grilo do tamanho dela. Bom, vamos para a próxima caranguejeira agora. Aqui nesse pote eu tenho a caranguejeira mais cara da minha coleção, a nossa P. metallica, a Poke, nossa. E é uma caranguejeira bastante cara. Esses grilos são chatos. E eu acho que ela também está com fome. Nossa, que legal, hein? Olha que lindo. E ela já tá aparecendo começando a aparecer um pouco azul dela. Não sei se dá pra ver bem, mas está começando a aparecer um pouquinho do azul dela. Quando ela trocar de pele de novo, eu vou trocar e vou colocar ela em outro lugar. Aqui temos a minha Chilean Rose Hair, que é a nossa caranguejeira chilena que quer escapar.
quer dizer, dá um oi que faz tempo que eu não coloco ela na minha mão. A bunda dela está bastante, como fosse quase escura. Então eu acho que ela tá para trocar de pele. Já é bastante adulta ela. E eu acho que ela não vai querer nem saber de comida, ela quer sair. Bom, a Sônia, que é o nome dela que eu coloquei nela desde que eu comprei ela, queria sair para dar um oi para vocês. Não são todas as minhas caranguejeiras que eu coloco na minha mão. Das minhas grandes, essa aqui é a única que eu realmente confio nela. Ela nunca me mostrou sinais de defesa ou querer me morder. É uma caranguejeira bastante dócil. Só se ela querer morder hoje. Mas vocês estão torcendo aí pra acontecer. Mas é uma caranguejeira, sei lá, parece um cachorrinho. Tipo, ela saiu aqui, ela gosta de passear, então é muito legal. Olha o tamanho, quase tomando a minha mão. E tem caranguejeiras lá fora que ficam maior do que ela ainda. Deixa eu ver se ela coloca ela de volta aqui, porque daí a gente dá de comida pra ela. Tô com uma mão aqui, colocar ela de volta e tentar gravar é difícil demais. Da bunda dela, tô brilhando, parece que vai trocar de pele já já. E aqui temos a nossa babuna africana, do chifre africano, né? A Sônia não quis comer, então tive que colocar ela de volta. Ela só quer passear mesmo. Soltar um grilo lá dentro. E com certeza ela vai pegar dois grilos. Eu abri, ela se assustou um pouquinho. E não sei se vai acontecer, é possível que aconteça, mas o que eu curto mais das caranguejeiras é o. Do nada, assim, elas são muito rápidas. Você vê o bote. Vê só. Legal, né? Então, esse chifre aí que vocês veem na cabeça dela aí, ela é conhecida por causa disso aí, ó. Ela vai pro lado do cantinho dela aqui se esconder. Tamanho grande dela também. Peguei ela já grande. Vocês viram lá no vídeo lá quando eu comprei ela. Vou pegar outro grilo aqui. E opa, já pegou. Soltei lá, ela já pegou outro grilo. Dois grilos pra ela já. E ela vai se esconder, se proteger. Uma caranguejeira bastante linda. Vamos pra próxima caranguejeira. Aqui nós tem a nossa Sun Tiger, a venezuelana tigre. Que faz tempo que eu não vejo ela. Ela vem que sobe em cima aqui, mas daí. Quando eu vou abrir a caixa para ver ela, ela sai correndo. Não sei, talvez o grilo faça que ela saia para comer. Opa! Aí sim. Chamou a atenção dela. Opa, olha, dá pra ver pelo menos as patas delas por enquanto. Finalmente, hein?
Nossa, tem nome de grande. Eu acho que ela acabou trocando de pele de novo e eu nem tive como tirar a pele dela. Caranguejeira. Eu acho que é a mais linda que eu tenho. Essa caranguejeira aqui. Com certeza, um dos caranguejos. Nossa, um do, nossa, um da, acho que do, já falei isso antes. Das caranguejeiras é uma das mais bonitas que tem. Com certeza. Vou pegar outro grilo aqui. E vou soltar. Talvez ela queira pegar o segundo grilo. Aí. Temos que aproveitar bastante, porque ela não sai mesmo. Tô aproveitando, tirando umas fotos pra colocar no Instagram lá. Se vocês não me seguem ainda, segue aí. De vez em quando eu coloco umas fotos lá dos animais lá. Mas vamos pra lá, pra próxima. Faltam duas só, e aí nós estamos de boa. Temos a nossa agora Mexican Red Rump. Mexicana da bundinha vermelha. Abdômen vermelho, né? Também essa aqui desde pequenininha nunca falou não à comida. Nunca. Ah, já era. E vocês podem ver quem eu acabei ainda não trocando o terrário dela. Ainda tá como voltou de novo o fungo, então tenho que limpar tudo de novo. E eu esperar ela até trocar de pele. Acho que vou ter que fazer mais rápido. Peguei outro grilo aqui. Vou colocar lá. Também outra caranguejeira bastante linda, que ela é toda preta. Acho que ela falou, só quero um grilo agora. Bom, vamos para a última caranguejeira. Essa aqui deve ter um bem agressivo. Essa aqui eu vou deixar o negócio aberto, mas ela cavou. A última vez que vocês viram, ela só tinha um buraco. Ela fez um, dois, tem três buracos agora. Essas caranguejeiras que cavam buracos assim, elas cavam bastante buracos em caso assim um cair, desabala, tem outra maneira de sair, outra casa. Joguei um grilo lá, com certeza ela vai comer dois. Eu vou tentar colocar outro grilo lá pra ela. Vamos ver. Espero que o grilo. Estava torcendo mais que o grilo viesse pra esse lado aqui. Lembrando que são das caranguejeiras que tem um veneno bastante potente. Então, uma picada, uma mordida dessa caranguejeira aqui, podia levar até o hospital. Nada seríssimo grave, né? Só se você tivesse uma alergia, né, do veneno desse animal. Mas ia doer bastante. Mas isso aí, galera. Essa é a minha última caranguejeira. Você deve estar perguntando, ué, o que aconteceu com as duas últimas? Não sei se eu nunca falei, mas a minha vicularia, que é uma caranguejeira arvícola que eu tinha antes, que era preta, mais ou menos com um pouquinho no meu macho, que eu falei que vocês foram ver os vídeos anteriores,
meu macho, ele acabou falecendo de velhice mesmo. Ele era um macho, os machos, eu já tinha ele por uns 3 anos, os machos só vivem por isso mesmo, 3 anos o máximo. Algumas espécies chegam a 4 anos. Mas os machos, por isso que ninguém quer muito comprar os machos ou ter eles, porque eles, numa maneira de falar, só servem mesmo para acasalamento. Então as fêmeas, elas podem chegar a viver por 10 a 20 anos, 8, 9, 10, 11, até 20 anos. Então essa caranguejeira, o macho meu, mas já estava maduro e ele acabou ficando fraco, e acontece, ele acabou falecendo. Agora, o que eu fiquei surpreendido foi que a minha Trinidade, que é outra minha caranguejeira arvícola que eu tinha, aquela lá bonitona, meia. Vou colocar uma foto dela. Ela faleceu também do nada. Então, eu não sei se vocês lembram da última vez que eu alimentei as caranguejeiras. Eu alimentei ela, que até perdi o bote dela. Comeu de bem, tava bebendo água, tava de boa, 100%. No outro dia, eu fui olhar ela e ela tava lá, tava morta. Então, não tenho a menor ideia do que aconteceu com aquela caranguejeira. Tipo assim, foi algo do nada mesmo. Ela tava 100% e no outro dia morreu. Então, pô, não sei nem o que falar, porque foi muito rápido. Mas é esse aí, essa é a minha última caranguejeira. Não sei se eu falei o nome dela, essa minha venezuelana, do Vietnês, tigre do Vietnês. Vietnês, Vietnã. Vietnã, legal. Falando português, mas tá ruim. Mas isso aí, eu vou colocar o vídeo agora, como eu falei antes, do Lagartixa de Crista. No vídeo do Lagartixa de Crista, eu acho que eu coloco o meu número. Eu vou colocar o número do meu WhatsApp. A maioria de vocês perguntam bastante. Eu sei que a maioria são novos, alguns de vocês, não tem problema nenhum. Não sei se vocês viram alguns dos vídeos anteriores meus. Eu moro nos Estados Unidos, então eu não tenho como ajudar vocês a conseguir esses animais no Brasil. Então, no Brasil, o IBAMA, como eu falei nos vídeos anteriores, o IBAMA é muito estrito, acho que é a palavra, sobre esses animais. Então, vários animais você não pode ter como animais de estimação, eles não aceitam no país. Algumas pessoas ainda conseguem comprar assim um dragão barbudo, uma coisa, mas eu realmente não sei aonde. Então, eu moro nos Estados Unidos, então fica difícil demais ajudar vocês no Brasil a ter um animal desses, beleza? Mas eu acho que vai no site do IBAMA, pode ter uma lista lá realmente dizendo quais animais você pode ter no Brasil. Mas é isso. Por enquanto, vocês vão ver o próximo vídeo e até a próxima. Como eu falei, isso aqui é negócio educativo. Agradeço muito e vou falar um pouquinho mais no próximo vídeo sobre os novos inscritos. Sejam bem-vindos e muito obrigado àqueles que já estão aqui por um tempo. Podia ter um inscrito só, mas estou mostrando esses animais a alguém, beleza? Então, que eu gosto de fazer. Se vocês quiserem ajudar um pouquinho aos nossos colegas a aprenderem mais um pouquinho sobre esses animais e não temê-los, compartilhe o vídeo. Vocês que têm Facebook aí, compartilhe o vídeo lá, mostre lá se o seu amigo tem medo de aranha lá. Isso tudo, beleza? Para eles conhecerem um pouquinho, vou fazer vídeo também aqui dos Estados Unidos, aqui mostrando um pouquinho, então vocês podem conhecer, beleza? Então falou, um abraço, muito obrigado mesmo, um beijo para vocês, espero que vocês tenham um ótimo dia. Fui!